Oi, gente. Hoje eu vou tentar fazer uma slime, só que sem ativador, né? Porque eu vi um vídeo que colocaram água, detergente e sal e deu certo, né? Então já tô aqui com a minha cola e vamos fazer essa misturinha pra ver se dá certo. Gente, espera um pouquinho que eu já volto com a misturinha pronta pra vocês. Gente, misturinha pronta. Eu fiz um pote grande, né, gente? Mas tudo bem. Então, a misturinha, ela está pronta. Só que ele disse que pode colocar um pouquinho de detergente aqui pra textura ficar melhor, né, gente? Eu vou colocar. Gente, é isso. Gente, já estou mexendo. Agora, a hora de saber se essa misturinha que eu fiz mesmo dá certo. Vou pegar aqui com a colherzinha. Dá uma mexidinha, né, gente? Porque o sal não se misturou tanto assim com a água, né? Colocar aqui um pouquinho. Né? Pera aí, gente. Agora sim tá melhor, né? Agora vamos ver. Eu não acredito, gente. Não é que tá se formando? Vou jogar aqui, ó. Joguei um pouquinho. Mexe, mexe, mexe com as mãos. Gente, peraí. Deixa eu jogar tudo. Será que eu fiz pouco, gente? Acabou. Se precisar de mais, eu faço. Se não, não. Gente, não tá dando muito bom. Tá dando muito bom isso aqui, não, gente. Tá dando certo. Agora eu vou colocar no pote grande, né? Que é nesse pote aqui, gente, que vai ser melhor.